Olá pessoal, muito bom dia, Feliz Natal, hoje é 25 de dezembro, 11h34, vamos fazer mais um voo. Hoje faremos um voo pela Gol Virtual. Seguirei aqui minha escala de voos programada aqui na companhia. Sairemos de aeroporto de Congonhas, nosso destino é Presidente Prudente. Bom, a gente já está aqui com o serviço de catering já iniciado, servindo a comida, a bebida, limpeza, etc. O que é necessário para daqui a pouco prestar um melhor serviço aí para os passageiros. Aqui nós estamos simulando uma parte que do real tem, né? Todo mundo que já voa sempre percebeu isso, esse serviço aí. Então, a aeronave já está mais ou menos configurada. Vamos dar uma passada aqui no nosso planejamento e aí a gente segue a configuração da aeronave. Deixa eu mudar de tela. O serviço de catering terminou. Vamos liberar o serviço de catering. Enquanto isso, vamos dar uma olhada aí na nossa programação do voo. Então temos programado aqui um voo com 737-800, São Paulo, Presidente Prudente. Não deveria ser essa alternativa, deveria ser Londrina. Vamos voar 360, número... Deixa eu acertar esse aqui. É bem rápido, deixa eu acertar. Minha alternativa é Londrina, tá errado aqui. Eu uso aí o SimBrief para fazer o planejamento de voo. Software gratuito, melhor software gratuito para planejamento de voo. Pronto, Londrina. Aqui também vamos mudar para Pórvio no Alpha. Não precisa colocar, não. Deixa assim, sem. 360, ok. Vamos gerar o plano de novo. Beleza, então vamos ter a alternativa Londrina 360. Vamos seguir aqui Sorocaba Uniform Mike 415, tá? Papa Romeu Romeu. Depois vamos fazer a chegada, procedimento de chegada lá no aeroporto de Presidente Prudente. É um voo aqui dentro de São Paulo. É um voo que deveria ser com 737-700, mas eu não tenho essa aeronave, eu vou com 737-800. Peso da aeronave para decolagem de 60.159 kg, vai pousar com aproximadamente 57.597 mil kg. Vamos ter aqui o peso sem
combustível de 54.827. Nosso zero weight, distância bem curta, 283 milhas apenas, com um custom 225 aqui que a gente vai decolar. Temos o total de combustível de bloco full 5.559. Até diminuiu com Londrina sendo uma alternativa. Passageiros estimados 126, um payload de 3.1. Dá uma olhada no tempo. Vou pegar aqui o clima de São Paulo. Tem 1.70 com 6 knots, variando de 1.00 a 2.10. Pista decolagem 1.7 à direita. Temperatura 26 graus, QNH 1.0, 1.7. Acho que não temos controle aqui. São Paulo. Sim, não temos controle. Então vamos seguir aqui na Unicom. Bom, nosso destino, Presidente Prudente. Lá está 0050 com 5 knots, Kavok 32 graus, QNH 1.0, 1.2. Beleza. Nosso alternativo é o Governador José Richa, que é o aeroporto de Londrina. 060 com 5, Kavok 30 graus, QNH 1.0, 1.4. Beleza. Bom, temos aí condições ótimas aí para voo hoje. Tempo claro, limpo. Nada que vai atrapalhar nosso voo, nossos planos. Beleza, aqui está a nossa rota. A gente pode abrir aqui pelo SimBrief. Também, se caso você queira, o SkyVectors. Algumas pessoas gostam de ver pelo SkyVectors. Abriu, já tem aqui a rota. É bem tranquila essa rota, né? Praticamente uma reta aqui depois que decolou e pegou a aerovia. Uma reta até o destino. Presidente Prudente que tem. Um VOE, a gente vai interceptar o VOE e fazer o procedimento de chegada lá. Carta de saída de São Paulo, POB 1 Alpha, pista 17 à direita, com transição em Sorocaba. Aí depois de Sorocaba, pega a aerovia. Então, sobe no rumo da pista até 3.600 pés, curva à direita, mantendo QVEX aqui como restrição de 7.000 pés. Depois intercepta a boa, orbe, curva direita, rumo 324 para Sorocaba. Aí tem que passar Sorocaba acima de 1.60. Provavelmente a gente já vai estar aqui bem acima de 1.60, Sorocaba. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui se tem alguma informação adicional. Não? Beleza, vamos para a nave fazer a configuração. Bom dia, Oswaldo. Feliz Natal. Espero 50 com 5 knots. Beleza, vamos aqui para a aeronave. Deixa eu diminuir o volume da música mais um pouco. Pois aumenta em caso necessário. Deixa eu ver aqui se já está tudo configurado, combustível, já está tudo certo aqui. Não tem até um pouco a mais do que o planejado aí com a rota tendo alternativa Londrina. Vou ajustar, fazer um ajuste aqui, ó. O fuel vai ser 5.559, vai diminuir o fuel uns 1.000 quilos. O zero weight aqui também vai diminuir. Vai ser 54 ponto alguma coisa, né? Agora não lembro. 54.8. 54.8. Até que aqui não mudou nada, não. Beleza. Agora deixa eu dar uma olhada aqui se mudou nada. Reserva continua 1.1. Isso, 1.1. Casting igual. O transition altitude ATA aqui em São Paulo é 8.000 pés. Beleza, vamos continuar a configuração aqui da aeronave. Nós vamos decolar com flap 5.
Aliás, flap 20, flap 15, flap 15. Deixa eu colocar as velocidades aqui, aceitar essas velocidades, que eu não estou usando uma ferramenta de cálculo aqui, de performance. Então, vamos deixar essas velocidades. Beleza, estamos aqui prontos. Vamos só ajustar agora o EFIS e o MCP, painel aqui do EFIS e o MCP. Colocar o QNH de São Paulo no 017. Já acertar o MCP com Fly Direction. Colocar a velocidade aqui V2 com 15, mais 15, 152. O heading da pista aí de São Paulo, acho que é 168, né? Nós temos uma restrição de saída ali de 7 mil pés, vamos deixar essa restrição aqui no nosso Nitro Climb. Beleza, tudo pronto. Só falta iniciar o embarque de passageiros. Vamos solicitar o embarque de passageiros e Quest Boarding. Vamos abrir portas para embarque de passageiros. Opa, tem alguma coisa travando aqui. Não. Bom, portas abertas. Pode verificar do lado de fora. Está aí já iniciando daqui a pouquinho o embarque de bagagens também. Bom, hoje nós estamos voando na Ival. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo do voo Esses Azul. voos eu faço Por todos na favor, Ival observe mesmo. o número de assento em seu bilhete de embarque. Para sua segurança, as bagagens de mão devem ser acomodadas nos compartimentos superiores ou abaixo do assento à sua frente, mantendo as saídas de emergência livres. Em caso de dúvidas, estamos aqui para ajudá-los. Fazer um Obrigado. checklist aqui rápido. Ladies and gentlemen, enquanto eu estava embarcando, welcome estou dando uma olhada nas luas, ok. Antes de ligar a IPU, vamos dar uma conferida aqui no teste de incêndio. Acendeu a luzinha, alarmou, está tudo ok. Essa também no compartimento de bagagens. Ok, testado. Fazer o teste aqui de CAS. Reset flow. Install warning test. MAC airspeed warning test. Lead device test. Ok. Pode fazer o teste aqui de voice record. Ok, testado. Aliás, ali é o teste de voice, não, o teste da caixa preta, né? Aqui é o teste de voice record da caixa preta. Lá registra todas as telemetrias, aqui vai registrar a voz. Tá testado também. Vamos ligar esse PPU. Colocar aqui a posição, luz de posição. Enquanto estamos aqui com ground, fornecendo a energia. TR3 já está fornecendo, o TR3 está fornecendo energia para todo o barramento via IPU. Beleza, aliás, IPU não, né? Energia externa. A IPU ainda não ligou. A energia externa por enquanto que a gente tem aí. Beleza, temos aqui a energia já da IPU. Vamos
Vamos colocar lá no barramento. Uma vez no barramento, a gente desconecta aqui o ground. Então, o barramento agora está todo com IPU. Vamos, então não precisamos mais energia externa. Desligar a energia externa. Vamos colocar o parking brake, o flaps na posição up, speed breakdown, engine start está na posição idle, engine start levers cut off, reflight checklist completed. Bom, reflight checklist completo, vamos fazer aqui o nosso before start checklist. Só não testei o oxigênio aqui no pre-flight, mas é uma coisa que eu não faço nem sempre. Mas na real, faz sempre, tá? Basta você clicar aqui. Ok, embarque finalizado. Fechando portas. Temos a APU on também, né? Vamos colocar os fuel pumps todo on. Before start checklist, portas fechadas, full pumps on, full para o voo setado, tá ok, 5.6, passenger side on, windows locked, MCP set, V2 152, heading 168, altitude 7000 pés, a restrição de saída, takeoff speed 127, 128, para rotate, para V2 137. CD preflight completed. Stab trim 366.4, um pouquinho antes aqui. Ok, 366. Stab trim set. Roadway little trim 3 and 0. Tax. Vamos fazer tax aqui para a pista 17 à direita. Takeoff briefing completed. Anti-collision lights on. Before start checklist completed. Vamos puxar. Vamos dar uma olhada aqui se não tem controle. Ainda não. Vamos reportar e vamos embora. São Paulo, gate 10, pushback. Vamos puxar com o nariz para a direita. A gente vai para a pista 17 à direita. Para iniciar motores, vamos colocar bleeds on e packs off. Já vamos iniciar o motor aqui da direita. Hoje ainda estou aí com um overlay, né, que é a textura comemorativa aí do Feliz Natal. Fizemos um voo de celebração uns 2 dias atrás. E hoje estou fazendo mais um voo aí, depois voltamos ao normal, tá, com a textura. Please pay close attention to the safety demonstration presented on the boardings. É um prazer tê-los a bordo, em especial os clientes Smiles, Ouro e Diamante. Muito obrigado pela preferência em voar com. O motor 1 já está iniciado, o motor da direita. Então, vamos enquanto iniciar o motor da esquerda. Decolagem, retorne ao encosto de sua poltrona para a posição vertical, mantendo sua mesa fechada e travada. Assegure-se de que seu cinto de segurança esteja afivelado. Pedimos agora sua atenção para a demonstração dos procedimentos de segurança, mesmo que seja um passageiro frequente.
Em caso de uma inesperada despressurização, máscaras de oxigênio para uso individual cairão automaticamente. Puxe uma das máscaras para liberar o fluxo. Coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustá-la. Respire normalmente. Auxilie crianças ou pessoas com dificuldades após colocar a sua máscara. Luzes ao longo da cabine, no teto e no piso indicarão o caminho para outras saídas de emergência. Duas portas na parte de entrada. Vamos checar aqui o barramento, ainda não está energizado, vamos colocar energia nele. Beleza. Estava disponível, mas não estava energizado. Agora já está usando aqui os transformadores também. Transforma Hi-Fi. Já está tudo ok. Ok. Vamos tirar aí o Blitz. Vamos colocar ainda o Blitz on. Puxe a lateral para ajustá-lo. Vamos fazer o procedimento aqui para a parte superior da fivela. De After Start. Por favor, leia o cartão com instruções de segurança que se encontra no bolsão da poltrona à sua frente. Abre start checklist. Em um pouso de emergência, adote uma das posições indicadas neste cartão. Engine array switches on. Sobrevivência estão okay. Localizados nas partes. AC Vault Trim Select G1. DC Vault Trim Select TR1. Engine bleed switches buff on. APU bleeds off. APU off. Probe hits on. Master Caution, vamos clicar aqui, No Wallet, Master Caution Recall, Engines Anti-Ice Off, Back Switch Left and Right Auto, Isolate Valve Auto, Hydraulics Checked, Tax Clearance, vamos iniciar o taxi, SPCP, Taxi, Runway 17 Right, Tax Checklist, Park and Brake Release, Flaps Set Flap 5, não, Flap 25, né? É 15. Flap 15 para o sítio de decolagem. Lights on, Flight Controls, vamos testar os controles. Esquerda, direita, acima, abaixo, Roll, esquerda, direita e Center. Neutro, fácil. Ok, controles testados. Checklist completed. Let's go. Só checar aqui o. Você está em 15. Mais um dentinho aqui. O auto braking está em RTO também. Bora! São Paulo tá aí, cenário maravilhoso. Paulo Ricardo. As luzes piscando, não sei se dá para vocês verem aí pela qualidade do vídeo, mas tem as luzes piscando aqui, ó, que é paulista, né? Muitos prédios, bem legal esse cenário. Foto real aqui de São Paulo. Bastante objetos 3D aí. Um pouco pesadinho, mas quem tem uma máquina aí um pouquinho melhor já não sente tanto não, não é tão pesado assim também não. Tem cenários piores aí. Ah, vamos aproveitar e fazer uma propaganda dele aqui, né? Tá aí, ó. By Rubens, Paulo Ricardo e Magrão. Terrasbrasilis.org. Esse aeroporto é deles, tá? Agora o cenário aqui de foto real do Paulo Ricardo. Beleza, Land Lights on, Engine Start Switch Continuous, Auto Throttle Arm, vamos iniciar aqui o reloginho. Vamos colocar o transponder, TARA, Lineup Checklist, Clear into position, auto throttle set arm, ok, engine start switch continue, master caution, recall,
External lights on, clock is running. Lineup checklist completed. Vamos verificar se tem alguma aeronave em aproximação. Não temos nenhum report, não temos no radar. Então vamos reportar e alinhar. SPSP, hold point, runway 17 right, lineup and takeoff. Let's go! Essa pista, por ser curta, quanto de pista você conseguir aqui, melhor, tá? Então, estou fazendo uma manobra mais no fundinho aqui, mas para alinhar bem antes aqui, ó. Já estou alinhado, ó. Beleza, bora? Então vamos manter o freio acionado. Vamos iniciar aqui a aceleração da aeronave até uns 40%. Observa aqui. 40% toga. Speed alive. 80 knots, crash check. V1. Rotate. Deu para decolar tranquilo, né? Sem muito sufoco. Positive climb, get up. Temos que continuar aqui, né, no rumo da pista até 3.100 pés. Depois curva para a direita na saída. Continuando subindo, no máximo 7.000 pés. E deixar ele agora com autopilot. Flaps 1. Flaps up. Ligar o radar meteorológico aqui embora. Beleza, estamos aí decolado. Estamos aí atingindo já o limite de 7.000 pés. O TA aqui é de 8.000, só apenas depois de 8.000 mudou o altímetro. Por enquanto tudo normal, tudo tranquilo, vamos fazer o nosso checklist de after takeoff. Get up and off, flaps retract, autopilot set and engage. Velocidade aqui, vamos pro binave. Binave engage, ok. Dá uma checada na pressurização. Tá normal aqui, variação. E temperatura da cabine, ok? Então, after takeoff checklist completed. Beleza. Bom, tem uma restrição aqui de 7.000 pés. Estamos atendendo essa restrição. Vamos aqui daqui a pouco passar o nosso altitude aqui para nível de cruzeiro 360.
sobrevoando São Paulo, foto real, passando uma região aqui que tem um lago, vocês conhecem aí de São Paulo, são de São Paulo, deve saber onde que esse fica, esse lago aí, se é uma represa, né? Eu acho que é uma represa, né? Tá aí o Boeing 737-800 da Gol, lindo aeronave. Bom, agora a gente está passando aqui um ponto onde que a gente já pode subir aqui a velocidade, tá? Nós vamos lá no... Então vamos lá para a cabine, vamos aumentar aqui a velocidade, a altitude, podemos subir a altitude aqui. Vamos colocar o nível de cruzeiro, 360. Level change. Vai seguindo aí agora a subida aí pro nível de cruzeiro. Passamos a TA, embora colocar aqui para padrão. Beleza, agora a gente pode dar uma olhada já nas cartas de Presidente Prudente. Daqui a pouquinho. Sem controle também, aqui em São Paulo hoje, Natal também, todo mundo deve estar almoçando, né? Daqui a pouco eu já vou almoçar também. Tomar uma cervejinha. Descansar, relaxar, que amanhã tem que trabalhar. Tem descanso não. Bom, agora vamos aguardar subir para o nível de cruzeiro. A única restrição que a gente tem é passar em Sorocaba acima de 160, mas como já tinha previsto, vai passar bem acima de 160. A 140, 150 já, ó. 150, nós estamos ainda a 16 milhas de Sorocaba. Passar lá 190, 200 por aí. Vamos dar uma passada de olho daqui a pouco na carta de Presidente Prudente, que é o nosso destino hoje. Climb checklist, já
Tá passado aqui, vamos dar uma olhada no checklist do climb, auto brake off, engine start switch off. Passamos 10.000 pés de lights, lane lights off, seat belts off, transition altitude padrão. Climb checklist cumprida. Estamos já quase chegando na cidade de Sorocaba. Vamos passar sobre Sorocaba e ingressar na aerovia Uniform Mike 415. Seguiremos por essa aerovia até o nosso destino. Vamos já verificar também lá no... Como verificado no briefing, a gente estava com um clima muito bom, tempo muito bom, céu aí de brigadeiro, com as nuvens, mas bem azulzinho. Tá bem legal aí o voo.
Bom, pessoal, estamos aqui já quase chegando no nível do cruzeiro, 360. Eu coloquei uma pergunta aí no chat, quem quiser responder. Temos dois procedimentos para o destino: pouso com RNAVE, pista 05, ou pouso VOR. RNAVE é um procedimento mais usual, né, para esse tipo de aeronave. É um procedimento recomendado. O VOR é um procedimento usado mais para aeronaves menores, né, que não tem o equipamento de RNAVE. Então, pode ser, no caso do 737-800, poderia ser feito com qualquer um dos dois procedimentos. Tá? A única diferença de um para o outro é a precisão, né, da execução do procedimento com a RNAVE. Tem um procedimento mais padrão aí agora para tipo parecido com LS, né? Uma aproximação inicial, intermediária, com final, tudo parecido, tá? E o VOR a gente vai, no caso, vai interceptar o VOR e depois fazer um distanciamento para uma aproximação lateral. Faz uma aproximação lateral no aeroporto de Presidente Prudente. Não vai ser no rumo da pista certinho, um pouco lateral, diferente do procedimento de RNAVE. Talvez seja até legal fazer o procedimento VOR para ver como é que funciona. Todos já sabem aí, mas acho que é interessante também. Acho que dá para testar o procedimento aí VOR com aproximação nesse aeroporto. Basicamente a gente vai interceptar o VOR e fazer um afastamento na radial 310 por 2 minutos de distanciamento. E aí, depois de distanciar 2 minutos, a gente vai vai descendo, né? Vai interceptar a marcha 4.000 pés, vai começando a descer e curva depois a direita para interceptar o curso 108. Eu vou explicar daqui a pouquinho. Atingimos o nível de cruzeiro 360. Estão equipados com detectores de fumaça. A partir desse momento, é permitido uso de câmeras de vídeo, laptops e aparelhos multifuncionais configurados no modo voo ou modo avião. Obrigado. Olá, Samuel, beleza? Então vamos dar uma passada de olho aqui no procedimento agora. Os dois procedimentos disponíveis, eu vou escolher aqui o VOR, tá? Que esse aqui é um procedimento que estão 1-2, não, é a pista 05. Pera, deixa eu abrir aqui. Ah, não é 05, não, é a pista 1-2, tá? VOR 1-2, eu falei 05, mas tá errado, a pista 1-2. Então, VOR e RNAVE. No RNAVE, a gente vai interceptar aqui uma inicial, aqui uma aproximação inicial via Delta November 004. E só diminuir o volume da música aqui. Beleza. Vamos interceptar aqui no
Delta Novembro 004, interceptaria 4, acima de 4.000, interceptaria depois Delta Novembro 002 a 3.500, no curso 1.117, descendo para 3.060 pés aqui na final. Final desce o curso 117 a, via Linave, RNave, Linave, RNave. Aí a gente tem aqui uma um mínimo, que é 1.742 pés, avistou a pista, pousou. Como o clima está ótimo hoje, então nós não vamos ter nenhum problema para pouso lá. Elevação desse aeródromo é de 1.412 pés. Procedimento de aproximação perdida, mantém o rumo da pista até aqui o Delta Novembro 007, mantém 4.000 pés e faz um hold. TA vai ser de 5.000, transition level pode ser que 055, nível de voo 055 ou 5.500 pés. Então tá, beleza? Esse é o procedimento RNAVE que eu não tô querendo fazer, tô querendo fazer o procedimento de VOR piso no 2. O que, que nós vamos fazer com VOR então? A gente está indo nesse momento direto para o VOR de Prudente. Então quando a gente bloquear o VOR, a gente vai fazer um afastamento via radial 310 por 2 minutos. Tá? Vamos interceptar aqui acima de 4.000 e já descendo o afastamento 310 por 2 minutos e descendo até, deixa eu dar uma olhada aqui, 2.700 pés. Tá? 2.700 pés, curva à esquerda, faz a curva aqui como referência, tem esse rio Santo Anastácio. A gente vai passar em cima do rio aqui, ó, na curva, e aí vai interceptar o curso 1.08. Temos também uma TA, no caso, para esse procedimento, a gente tem uma MDI de 1.930 pés, teto de 500. No outro, deixa eu ver se tem um teto aqui informado, teto é de 400, procedimento um pouco mais preciso, né? Então, esse é o procedimento. A elevação da pista aqui mudou um pouco, a carta está desatualizada, mas é 1.412. E isso aí, então vamos fazer esse procedimento aqui. O mínimo safety altitude é 4.000, com referência ao Papa Romeo Romeo, que é o VOR de Prudente. O VOR de Prudente, Papa Romeo Romeo, tem a frequência 1.13.50. Beleza, então é isso aí. Só programar agora a aeronave para esse procedimento. Olá, tudo, Valério. Bom, a gente tem que começar a descida, tá? Vamos começar aqui, dar um reset no altitude para 4.000. É bem rápido esse voo. Eu já dei um reset aqui para 4.000. Vamos escolher aqui o procedimento, então, para pouso, pista 1 no 2, VOR, pista no 2. Vamos interceptar Papa Romeo Romeo. Procedimento. Vamos escolher aqui o pouso com flap 30. A pista tem 2.130 metros. Vamos colocar aqui o auto-brake nível 3. Vamos colocar a frequência agora do VOR, 113.50. Beleza, 13.50, curso, a gente vai pegar primeiro o curso 13.10, depois o curso 1.08. Aliás, radial 13.10, curso... Pera aí.
E aí vamos colocar aqui o curso 1108. Aconteceu alguma coisa aqui, que a aeronave ela parou de descer. Acho que ela percebeu que não precisava descer. Deve ter sido isso. Depois que eu escolhi o procedimento de VOR, pode ser. Vamos colocar aqui o procedimento de VOR. Vamos dar uma conferida se está tudo certo. Vou manter a aeronave aqui no nível de cruzeiro. Por que que ela não desceu? Tinha que ter começado a descida, né? Deixa ela descendo aqui. Descer aqui a uma razão de mil feet por minuto, por enquanto. Então vamos dar uma conferida se está tudo certo. Vamos colocar aqui em pleno, plane, outro plano. Vamos dar um step, passar os fixos desse aeroporto para esse aeroporto. Então vamos chegar aqui no VOR. A fase afastamento, curva e pouso. Tá bem tranquilo, né? Tem um procedimento já padrão aqui também. Então poderia fazer ele manual, ou então já está programado aqui no FMC. Caso ele já está tudo certinho. Beleza. Vamos fazer o nosso checklist de descida, verificar se está tudo pronto. Vamos colocar a elevação do aeródromo, que é 1412 pés. Vamos pôr 1400 pés aqui. Beleza. O seatbelt já está on. A gente vai acertar aqui no descend forecast. Vamos colocar aqui o TL. Transition level 055. Beleza. A gente tem prudente, vento está variando lá de 1.00 para 3.00. Aí está a pista 12, mas está variando o vento, tá? Tá a condição visual, com as nuvenzinhas a 3.000 pés e 34 graus de temperatura local. 34 com altímetro 1.0, 1.2. Como está abaixo do padrão, vamos colocar o TL aqui de 6.000 pés. 6.000 pés a gente... Vamos descer agora um pouco mais rápido, com 2.000. Beleza. Então essa parte também de aproximação já está completa, o FMC já está programado, completo. Vamos setar aqui o mínimo. O mínimo olhou para a carta de VOR, é 1930 pés. Então vou colocar o bar aqui, 1930 pés. A gente viu, tem nuvens espaças apenas a 3000 pés. Então aqui tranquilaço. Não vai ter nenhum risco aí de perder esse pouso por causa de clima, né?
Olá, Mikael. Beleza? Feliz Natal. Mr. Jag. Mr. Jagged. Respondendo aqui os comentários. Opa, tem mais um assinante aí. Bem-vindo. Felipe Vieira, bem-vindo. Obrigado pela assinar aí o canal. Todos aí no chat, a todos aí online, Feliz Natal para vocês. É um bom almoço hoje aí com a família, com os amigos, com parentes, com quem que for. Deixe os problemas de lado hoje, celebre e pense positivo. Pense positivo, vai dar tudo certo. Abraço e obrigado aí por estar assistindo. Como diz o Mr. Chad, vamos lá pro fim do mundo. Presidente Prudente. Executar um procedimento VOR, pista 1-2, desse aeroporto. Iniciando uma redução de velocidade. Opa, valeu, Mr. Jagged. Obrigado aí por assinar o canal. Seja bem-vindo. Esse voo bem rápido, um voo só para não passar aí o Natal sem um voo. E faremos outros voos aí, outros dias. Em janeiro teremos vários voos. Aí teremos mais. Outros aeronaves também. Vou fazer um 744 também. 747 400. Vou fazer um voo com ele também. Aguardem. O rei do céu vai sair do som aqui do meu hangar.
quer indicar algum voo, uma rota, pode pedir aí, viu? Pode pedir rota aí. Farei voos para a rota que vocês pedirem. Estamos chegando aí, Jag. Mr. Jag. Estamos chegando na sua terra. É bem próximo de São Paulo, como é que é fim de mundo? Bem próximo, tem uma represa bonita aqui, ó. Que represa é essa, hein? É o rio, né? É represa não, rio Parapanema. Como é que é? Rio Paranapanema. Rio Paranapanema. Esse rio aqui, ó. Esse rio vai até, sei lá, se ele deságua lá no Rio Paraná. Logo à frente tem um Rio Paraná. Presidente Prudente está bem próximo do Rio Paraná, deve ser um lugar para bom pescar, né? Deixa eu abrir a carta aqui de estacionamento do aeroporto de Presidente Prudente para dar uma olhada aqui. Ô, oh, gente, não tem a carta de estacionamento esse aeródromo? Não tem carta de estacionamento do aeródromo, viu? Então vamos dar uma olhada no aqui como que a gente vai estacionar essa aeronave nesse aeroporto. Eu tenho uma outro software aqui que eu consigo visualizar. Vamos dar uma olhada aqui, como é que vai ficar o estacionamento. Tá aqui, ó, aeroporto Presidente. A gente vai pousar na pista 1 no 2, então tá aqui, tá? Então a gente vai liberar a direita. Provavelmente nessa taxiway aqui, ó. Livra a direita nessa taxiway e aqui tem o estacionamento. Se não conseguir aqui, lá no finalzinho da 30 também tem como a gente liberar a pista. Então provavelmente vai ser liberado aqui nessa taxiway, bem próxima aqui já de chegar. Chegando ali no terminal. É isso mesmo, Mr. Jag. É o Rio Paraná que tá aí à frente. Mas não sei se é 500 km, não. Acho que é menos, hein? Parece bem próximo. Olha, cara, nós precisamos descer mais rápido aqui. Ó. Tá bem, bem lentinha aqui a aeronave, porque tá diminuindo velocidade. Descer um pouco mais rápido. É, o Rio Paraná deve ser bom mesmo. Pescar.
Bom, estamos chegando aí em 13.000 pés, 10.000 pés, reduzindo velocidade para menor do que 250. Já estamos abaixo de 250. Vamos ficar 240 velocidade. Está indicada aqui. Ainda é velocidade real, mas não tá em 240, está 248. Precisa reduzir um pouco mais. Mas eu preciso descer também. Então vou tentar compensar aqui as duas coisas. Vamos ver se eu consigo. Talvez colocar um pouquinho de speed brake aqui. Deixa eu colocar um pouco de speed brake. Ver se eu consigo reduzir a velocidade e aumentar a descida. Nós estamos a 6 milhas do VOR e a 12 mil pés. A gente está quase 4 mil pés. Vamos reduzindo mais aqui. Vou ter que alongar um pouco a perna. Estamos chegando, Presidente Prudente. Estamos chegando. Colocar o flap 1, reduzir a velocidade agora mais ainda, 200. Olha, tem mais nuvens do que estava dizendo lá no metar, né? Tem umas nuvens aqui a 10.000 pés. Daqui a pouco a gente avista o aeroporto, hein? Opa, vamos avistar no aeroporto daqui a pouquinho. Estamos a... Opa, estamos acima, em cima do aeroporto aqui, ó. O aeroporto deveria estar por aqui. Cadê ele? Não estou enxergando aqui, não. Deveria estar por aí, ó. Aqui, ó, o aeroporto aí, ó. Certinho, vamos liberar naquela ali, ó, à direita. Então, sobre o aeroporto, vamos iniciar a contagem aqui do relógio, 2 minutos. Continuando a descida, 10.000 pés, lights on, end start para continuous. mil pés, vamos alterar o altímetro. Continuar a descida aqui, nós estamos 9.000, precisamos descer aí por 2 minutos para descer para 2.700 pés. Vamos ajustar aqui 2.700 pés. 2.700 pés está dando muito lá na frente, eu preciso descer mais rápido. Vou colocar o flap 5 para segurar um pouco essa aeronave, para eu aumentar aqui meu vertical speed para 2.000. Ter 2 minutos, eu marquei aqui, ó, já deu 1 minuto, vamos manter mais 1 minuto aí de afastamento, vamos manter o curso. Estou fazendo agora manual, não vou fazer automático não. Tipo 2 minutos certinho, porque a gente está um pouco alto para fazer agora a curva à direita. Vamos reportar SBTN Traffic Initial, aliás, Final APP Runway 12 VOR Runway 12. Reduzindo a velocidade para aproximação 180. Está quase 2 minutos. Iniciar a curva à direita, à esquerda, que é 2 minutos agora. O reloginho aqui, ó. Usa o contador. Deu 2 minutos ali de afastamento, curva à esquerda.
vamos ingressar aqui no curso final de 1.08. Estamos ainda com velocidade alta e alto, né? Estamos alto ainda, tem que descer mais um pouco. Se bem que agora parece que vai encaixar direitinho. A gente pode seguir agora o pegar esse lado aqui para a gente ter a referência do curso. 1.08. Passamos aqui o TL, vamos colocar o QNH 1.0.1.7. 1.0.1.7. Vamos ajustar para a gente pegar o curso certinho. Descendo para 2.700 pés. Podemos tirar o speed brake. Agora está tranquilo. Vamos aguardar aqui interceptar o curso 1.08. Estão quase interceptando o curso 1.08. Beleza, 1.08. Então, estamos agora no curso 1.08. Vamos manter aí essa aproximação nesse curso. Reduzindo velocidade para 1.60. Gear down. Flap 15. Nosso pouso vai ser com velocidade de 1.40, 1.39, 1.44. Já temos visual do aeródromo, landlight som, ok. Speed brake arm. Estamos lá, estamos quase lá. Mantendo o curso 1.08, estamos um pouco fora do curso. Vamos curvar um pouco à esquerda para chegar aqui no curso de novo. Reduzindo a velocidade já para pouso. 1.44, FEP 25. Segue manual agora para pouso. Estamos visual, estamos abaixo do glide. Nossa razão de descida aqui vai ser com essa velocidade de aproximação, mais ou menos, deixa eu dar uma olhada aqui, 700 feet por minuto. Flap 25. Estamos no curso 1.08, certinho, estou com a pista à vista. Lane checklist, gear down, three greens, flap set, flaps 30. Speed brake arm, external light zone, missed approach altitude é 4.000 pés, land checklist completed. Aqui, como disse, chega um pouco de lado, né? Na mão, minimals, então visual, landing, minimals.
É, vamos livrar lá no final. É, não foi possível livrar na outra, porque a aproximação não foi tão boa assim, mas estava tão estabilizado. Mas tranquilo, foi o pouso aí, tranquilo. Livramos aqui na última. Senhoras e senhores, permaneçam sentados, os assentos de segurança velados, a degramada está completamente estacionada e os avisos se afastem do Senai. Aqueles que fazem conexão deste aeroporto ou que se destinam a essa cidade devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção. Gaio que está à sua disposição. Lembre-se de pertences trazidos a bordo. Comunicamos que o desembarque será efetuado pela porta dianteira. Informamos que não é permitido fumar e utilizar telefone celular. Vamos lá para o gate. Vamos escolher uma aqui. É o gate número 1. O weather radar você pode desligar, o flight deck desliga, luz de táxi, vamos colocar aqui, já temos a APU no barramento. Vamos seguindo o táxi bem devagarzinho, parar e finalizamos aqui a nossa transmissão. Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado aí da aproximação do pouso no aeroporto aqui de Presidente Prudente. Hoje foi mais um voo da escala da GolVirtual.org, GolV.org, que é a companhia aí virtual que eu opero com a Gol aqui no Brasil. Espero que vocês tenham gostado. Gostou aí, dá um like, assine o canal. Durante o voo, se assinando o canal, vai aparecer o seu nome, que está indicando que você assinou. Mas não precisa ser online para assinar, pode assinar a qualquer momento no YouTube. Marque lá para receber o aviso, né? Quando estiver online, você recebe um comunicado. Alô pessoal, um grande abraço, até a próxima. Fala pessoal, boa tarde, Feliz Natal para todos, até o próximo voo, bye bye, tchau.
silent in dismay. It won't break this feeling down. If I conquer this my way, I'd devour, I'd surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is the anchor, resolution is the sun.